Qual o jeito certo de utilizar os verbos achar e encontrar numa frase na língua portuguesa? Anote essa dica, ela é valiosa. O verbo achar é aquilo que se procura. Aquele ditado é válido. Quem procura, acha. Já o verbo encontrar é aquilo que, sem intenção, se apresenta a você. Ou seja, quem não procura, encontra. Observe a frase. É eu achei a blusa que procurava dias ou eu encontrei a blusa que procurava dias? Como eu estava procurando a blusa quando eu a vi, é eu achei a blusa que procurava há dias. Eu encontrei R$ 20 na rua ou eu achei R$ 20 na rua? Quando eu vi os R$ 20, eu encontrei, porque sem intenção se apresentou a mim. Interessante, né? Salva essa dica e compartilha com os amigos.